gente, nós vamos mostrar umas roupas bem bacanas para vocês. Vamos começar com uma roupa bem dia a dia. Olha que interessante. Basicamente, umas camisetinhas que, bem interessantes que a gente vai mostrar para vocês. Olha que amor essa aqui com esse poá aplicado. Isso aqui é aplicado em cima da blusa. Com essa bermudinha em linho, que fica uma graça. O amor essa roupa. Amor. É. Agora a gente vai começar, depois dessa aqui, começa mais colorido. Ó, essa blusa basiquinha de viscolaicra. Com esse short, ele é mais compridinho, não é tão curtinho, né? É, e com essa estampa maravilhosa. Bem verão. E aqui, olha esse amarelo, que luxo, gente. Isso aqui ressuscita qualquer criatura, né? Porque fica bem... Eu acho que o amarelo ilumina, gente, principalmente nesse tom. E a gente pegou essa bermuda mais compridinha um pouco. Pode usar por dentro ou só uma partezinha por dentro e por trás, por fora, fica lindo. E essas basiquinhas que nós estamos mostrando é para usar com também vários acessórios que fica bem bonito. Ó, essa laranja tem outro tom de laranja também. Cabe bem aqui nessa estampa. Essa calça é bem fininha. Você é linda. É, maravilhosa essa calça. Um tecido maravilhoso. Olha que bom. Fica assim. Ah, eu acho que é tudo com cara bem de verão. Olha essa calça aqui, que charme, gente, essa estampa. Ela tem, isso é uma sobreposição, ela não aparece a perna, tá? Pode usar bem tranquila, sentar, levantar, que não vai aparecer a perna. E a gente colocou com essa outra basiquinha, tem dessa cor aqui, verdinho, bem... Eu acho bem interessante essas cores, gente. A gente fica mais suave e isso é bem verão, assim, pra usar na praia hoje. Olha que bonito esse de tule, naquele modelo clássico. A combinação de cores que bonito com esse turquesa. O cinza, o branco e o marinho. Lindo. Acho ele bem bonito, bem classudo, né? É. Gente, aqui a gente vai mostrar pra vocês esses que acabaram de chegar, que é aquele tipo bem despojado, saruel. Olha que bonito, tem um bolsão. Fica bem descomportado, é um vestido assim que tu pode usar tanto com rasteira como com um tênisinho, fica uma graça. Olha que lindo também, saruel, esse é de linho. Esse é longo, pega o outro. Vou pegar outra estampa, olha que lindo as outras cores. Mais suave as cores, né? Ah, eu acho muito chique isso aqui, gente. E uma ideia que a gente deu, quem não quer mostrar os braços, porque ainda não tá bronzeada, pode botar com uma t-shirt aqui embaixo, que fica bem bacana. A gente tem, inclusive. Isso mesmo. Ai, aliás, a cliente que eu fui ali agora amou esse vestido. Achei que era a cara dela. Olha que bonito o xadrez com as flores, tão bonito. É uma malha com bastante elastano e atrás é uma viscolaicra. E esse aqui, gente, pra quem ama poá, olha que graça. Olha que amor esse vestido com essa composição aqui de poás e o poá bem grandão embaixo. Isso aqui fica um charme. E a manguinha aqui, ó. Só aparece um pouquinho do braço, então não pode usar tranquila e é bem fresquinho. E esse aí é meu look do dia. Então toma teu look do dia. Fala do teu look do dia que eu seguro a saia. A saia eu tenho, não, né? Esse aqui é a Alitensa, mas eu acho... Olha que lindo isso aqui, gente. Essa saia de tule, uma delícia. Eu botei que... Olha isso aqui pra vocês passarem o Réveillon com essa camisa maravilhosa, desestruturada, com um losão aqui. Isso aqui fica a cara da riqueza. Aguardamos vocês.